Sabe aquela sujeirinha em seu banco de carro que você não consegue limpar de maneira nenhuma? E aquele pó em seu armário que ao passar um pano molhado acaba piorando tudo? Pois bem, eu tenho a solução. Lhe apresento o Super Aspirador de Pó Portátil, o aspirador mais potente de todo o mercado. Com sua potência comparada a um aspirador de chão, tem o alto poder de sucção capaz de não deixar nenhum resíduo para trás, e não só isso, mas como também um alto poder de sopro. Quando você não quiser aspirar, você pode simplesmente assoprar tudo para bem longe. Mas te digo mais, ele também é portátil, uma super bateria capaz de durar até 40 minutos em funcionamento constante. O melhor de tudo é que o pagamento só é realizado no ato da entrega e você recebe em até 24 horas. Aproveite!